E aí, galera? Peguei minha moto aqui, minha moto tá com o tanque novo, amassado, vamos ver o que vai dar, né? GSR série especial, 10 pé de 9. Minha dúvida não é nem tanque, eu só saber o. Ah, mas que daí a gente resolve. Ó, daqui é bem na caixa dela. Daqui até só tem que ver. Não, quanto é isso? Mas aí amanhã eu já te dou uma posição. Amanhã eu vou mais umas 10 horas. Eu já vejo pra você. Então, aí eu vou ver a garantia daquele tanque lá, mas qualquer jeito eu faço. Ok? Fica até aí pra não ficar se preocupando. Pode andar com a moto se você puder. Não, não. Não dá nem perceber. O cara foi ver ele agora, você com os caras, os caras falaram onde? Aqui, pô? Não dá nem pra ver, gente. Aqui, ó, chega assim, ó. Chega lá pra cá. Não é o que faz é abrir o perímetro, né? Confere por quê? Porque se já tiver amassado alguma coisa, já tem que pedir garantia. Já tem como devolução. Mas vem assim, ó, vem desse jeito na caixa. Entendeu? Mas aí a gente dá uma posição. Se você quiser brigar até aí, você vai ligar então. A gente não. Vamos pra lá abaixo, né? Porque se assim, a moto tá pronta, vai pra lá abaixo e vai voltar. É. Ele só a gente só manda pra esse lugar mesmo. Aí você passa no negocinho. Mesmo na van, como é que o cara vai fazer isso? Nossa, esse cara vem dar um burro aqui, isso aqui é duro pra cacete. Mesmo se o cara bater aqui, dá uma, sei lá, dá um soco aqui, não vai ficar nada. Acho que já veio assim mesmo. Ainda vai esperar. É, então. Beleza? Mas fica preocupado, bem, e quanto tempo você acha que esse tanque de volta? Então, se vir como pedido, se estiver na fábrica, eu pedia. Seguindo no pedido. Eu já quero resolver logo. Certo, desculpa aí.
Não, o importante é que você falou que vai trocar, né? Vai trocar, eu tô tranquilo. Ele colocou os acabamentos que ele soltava, né? Colocou. Tá bom. Tá bom. Oi. Oi, aí. Tô saindo aqui. E aí, mas você resolveu? Ele tirou foto aqui e falou que vai trocar. Bom, eles já sabiam, eles estão metendo louco aqui, mas... Os caras estão metendo louco aqui, mas já sabiam, entendeu? Oh, não tinha visto, os caras já sabiam. Não sabia, não tem como não saber. É. Você tá montando o negócio? Então tá bom, então. Deixa eu ir, então. Tá, tchau. Tá bom, tá. Não sabia que acontece, né? Massadão aqui. Falou, galera. Fui.